mais. Ele é reservado, reservado porque ele está a tentar, tipo. Ou ele não é a pessoa de chegar jogo, ao pé ou... de ti. Yeah, também, mas tipo, ele não é a pessoa de chegar aqui ao pé de ti. Oh. Então, sei que estás a ver? Ele sim, não, sim, ele sim. Fica à espera que tu venhas e que tu tipo. Tenhas uma conversa com ele. Yeah, que é para ele também tipo, chegar a um ponto e dizer. Yeah, estou fixe, estás a ver? Tipo, agora que falaste já sei que posso falar. Yeah. E sendo assim, tipo, eu quando entrei, foi logo a primeira coisa, tipo, eu também disse assim, olha, eu não gosto de loiras. Tipo, não é não gostar, estás a ver? Tipo. Não, não te chama a atenção. Yeah, tipo, é normal, tipo, não digo que nunca na minha vida, mas pá, não é algo que me foque. E tipo, quando eu cheguei, quem eu vi loira? Foi a. A Débora? A Lena. Ah. E eu simpatizei bem com ela porque depois fui falar com ela e ela tipo. É bem querida. Tipo, ela é bem engraçado. Ela tipo, olhas para ela, tipo, dás um ar de princesa. E depois ela chega. Então, estás a brincar com o quê? Não sei quem, não sei quem, não sei quantos. Yeah. Tipo, ela quando estávamos ali na cena, os votos, tipo, quem acho mesmo, tipo assim, tipo, bem bonita, tipo, que eu achei bem, é a Yara. Mas depois, tipo, eu disse assim, yeah, mas tipo, ela é bem gira, mas boas são, quase vocês todas são bonitas aqui. Yeah. E depois eu disse assim, foi a primeira também, quando eu olhei como ela estava logo aqui, eu olhei, disse logo ela, estás a ver? Também uma pessoa entra, vens numa beca nervosa, tipo, claro. Não sabes. Yeah. Porque tu, quando me perguntaram quem é mais bonita, tu nem estavas ali. Uhum. Porque aqui, se tu fores a perguntar a metade dos rapazes todos, todos vão dizer que tu és a mais bonita. Estás a ver? Tipo, por ser... Tipo... Agora é por causa em questão de jogo. Porque... Eu não posso dizer disso em questão do facto de seres top ou não. Porque o pouco que eu conversei contigo foi bom, estás a ver? Tipo, deu para perceber quem mais ou menos tu és, como és, estás a ver? E tu vês, para já, olha, tens bem das cenas tipo, em comum que eu gosto. Cantar. Cantar. Depois, além disso, até cantor que tu mais gostas é o que eu mais gosto, Gab. Tipo, além disso, tu és daquelas tipo, bem disponível, estás sempre tipo, bora, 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 bora. Eu sou igual, também curto tipo um bora, bora, vamos, já é para fazer, bora, faz. Quê? É para rir, bora, estás a ver? Mas tipo, yeah, aqui uma pessoa também não pode estar a criar tipo limites em certas coisas porque tipo, não te vai compensar nada estás a criar. Quer dizer, tens que tê-los, né? Claro, sim. Mas tipo, não te vai compensar criar tipo um limite, ah, eu não isto. Não, eu não quero fazer isto, não quero fazer aquilo. Yeah, eu vim para aqui, eu disse mesmo, tipo, desde lá de fora. Tipo, tens que aproveitar ao máximo. Yeah, eu desde lá de fora, uma das coisas que eu disse mesmo para mim, até falei com a minha mãe que é mesmo.